Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe do Brasil, né, gente? Gente, olha que casa maravilhosa, uma casa totalmente térrea, mobiliada, decorada, 285 metros de área construída, 450 metros de terreno. Ela está com preço de 3 milhões e 900. E ela vai ser entregue conforme você vai ver aqui no vídeo, mobiliada com tudo que tem na casa. E eu quero te mostrar essa maravilhosa casa, que para mim aqui do Condomínio Velas é a planta mais top de todas as casas. Casa que realmente eu me apaixonei. Gente, eu compraria essa casa aqui, que não é um valor tão expressivo perto dos sobrados que tem aqui. E não compraria o sobrado, só pra você ter uma ideia. A planta dessa casa aqui é sensacional, é maravilhosa. Então eu quero te mostrar, vem comigo então, seja bem-vindo então e bem-vinda. Mais um vídeo especial aqui do canal. E eu quero te mostrar detalhe por detalhe dessa casa maravilhosa. Aqui na entrada dela, gente, ó, sala de estar, tá? Nós temos aqui 4, 6 pessoas aqui. A lareira é a lenha, gente, ó, revestida aqui com quartzo branco. Maravilhosa televisão aqui. Olha só, a gente, vou fazer um panorama aqui. Olha só, quer ver? Olha por que que essa planta é sensacional, gente. Sala de estar, garagem, porta-garagem, acesso direto na piscina, área gourmet, piscina, pé direito alto, cozinha e living. Tudo isso totalmente integrado. Essa planta é uma das plantas mais maravilhosas de casa. E, gente, é uma casa térrea. Ela tem 4 suítes. As 4 suítes são maravilhosas. E eu vou te mostrar. Olha só, gente, ó. Só pra ter uma ideia, tá? Essa moto aqui não fica, tá? Ai, ai, tô brincando, gente, ó. Até a moto, o proprietário estuda negociar. É só a gente acertar valores. Não sai absolutamente nada daqui. Olha só, então aqui, então, a mesa de jantar. Né? Nós temos aqui 3, 6, 7, 8
pessoas aqui, mais a bancada da cozinha, mais 2, 4, 6, 7. Cara, tem 15 pessoas aqui, mais a parte da sala. Olha só, aqui nós temos um aparadouro com as nossas venacas aqui, gente, ó. Nossas cervejeiras, né? Inclusive tem cerveja que o dia que você vier, você pode tomar. Proprietário, acho que deixa. Tá me vendo, né, proprietária? Acho que você deixa, né? Olha só. Então aqui, gente, ó, eu quero fazer um panorama aqui do living. Olha que living maravilhoso aqui, gente, ó. Pé direito alto, fachada da casa é sensacional. Gente, a gente nem sabe para onde que vai. Tem tanta coisa para te mostrar aqui. O vídeo talvez fique grande. Olha só. Tudo isso aqui, gente, ó, são aberturas que ela abre, vai até o final lá, ó. Então tudo isso daqui pode ser fechado, um dia de chuva, alguma coisa assim. A piscina aqui em concreto, espera para aquecimento, ela tem cores RGB. Isso aqui é pedra caxambu, por mais quente que esteja o sol, ela não queima o seu pé. Aqui nós temos ralos lineares, aqui. Aqui, gente, deixa eu te mostrar, ó. Olha que legal o espaço gourmet, um São Gabriel preto escovado, tá, gente, aqui. Não mancha, não arranha, é fácil de limpar. Aqui na parte gourmet, bastante espaço aqui, olha só, gente, ó. Bastante espaço mesmo. Aqui é a nossa churrasqueira, é uma parrigeira, né? Aqui, e a churrasqueira, gente, toda revestida de pedra ferro. Isso aqui é pedra mesmo, gente, ó. Pedra ferro, olha que legal isso aqui. Maravilhoso, né? Olha essa vista que nós temos aqui, gente, ó. A piscina dentro da sala da casa, praticamente 100% privativa. Olha só, linda essa planta, né? Maravilhosa. Eu sou apaixonado por casa térrea, então essa casa aqui me conquistou. Uma das casas mais sensacionais que eu filmei aqui no condomínio Velas da Marina. Aqui é a cozinha da casa. Nós temos mais uma churrasqueira aqui, com mais grelhas, mais espeto. Aqui nós temos um fogão cooktop aqui. Aqui do lado a gente tem mais outro fogão cooktop aqui, gente, ó. 5 bocas, mais um forno, micro, tudo em quartzo branco aqui também. Geladeira, armários aqui em cima. Eu não vou estar abrindo muito armário, gente, tá? Porque a casa está sendo usada particular. 2 ar-condicionado split, a casa é contemporânea. Pé direito alto em concreto, ó. Até aqui no corredor. Aqui do lado a gente tem área de serviço, ó. Bastante armários aqui. Olha só a espação. Aqui agora à minha esquerda, eu quero te mostrar, a gente tem o lavabo. Dá uma olhada aqui. Olha que lindo esse lavabo. Sensacional, né, gente, esse lavabo, né? Aqui agora eu quero te mostrar, nós temos 4 suítes aqui, gente, ó. A suíte master, a suíte do lado da master, e a suíte do lado da master, e a do lado da master. Deixa eu te começar por essa aqui, gente, ó. Vem cá. Ó. Aqui o banheiro da primeira suíte. Ó, todas são suíte de vovô, tá, gente? Todas as suítes são térrea, tá? Aqui nós temos uma cama de casal, um guarda-roupa 3 portas. Olha que sensacional isso aqui. Bacana, né? Olha só. Essa é a primeira suíte, tá, gente? Abertura de PVC, piso porcelanato. Ele é um Carrara, tá, gente? É um por um esse piso aqui. Ó, bem-vindo então à segunda suíte. Gente, tá com cheirinho de nova aqui, gente. Olha que casa sensacional essa casa aqui. Aqui, gente, então, outra cama de casal. Aliás, são 4 camas de casais, são 4 suítes para casal. Ó, abertura de PVC aqui também. A casa, ela é grande para uma casa terra, gente. É uma planta diferenciada, é uma casa sensacional. Você deveria conhecer, você que tá procurando uma casa num condomínio de luxo com marina. Esse condomínio é o único condomínio que tem marina diretamente com acesso à lagoa, e você pode até acessar o mar, sabia? Olha só, aqui é a terceira suíte. Dá uma olhada aqui. Linda, né? Olha o que nós temos aqui, gente, ó. Outra cama de casal. Maravilhosa. Aqui um guarda-roupa também, 2 portas, espelhado. A casa está sendo usada, tá, gente, pela proprietária, então não vou estar abrindo guarda-roupa, essas coisas, para mostrar, tá bom? Mas se você comprar, você pode abrir qualquer peça que você quiser. Qualquer peça, inclusive a porta da frente, ó. Aqui é um corredor com bastante armários aqui também, ó, para estar guardando as coisas aqui. E agora sim, bem-vindo e bem-vinda à suíte principal. Deixa eu te mostrar primeiro aqui o banheiro. Olha só, são 2 cubas, cuba do casal aqui, maravilhoso, espelho com LED aqui, gente, ó. Olha que bacana, ó.
E aqui a gente tem uma banheira de hidromassagem num tamanho bem caprichado para duas pessoas. Olha só que linda. Aquela janelinha ali tem ventilação própria aqui, ó, que sai lá no jardim de inverno. Temos um nicho aqui em São Gabriel Preto. Aqui em cima, gente, ó, dois chuveiros a gás. Aqui o banheiro da suíte principal. Agora eu quero te mostrar o quarto. Olha que quarto maravilhoso. Tem tipo um hall de entrada aqui na suíte principal. Olha que diferente. E aqui, cara, olha só. Bem-vindo, então, à suíte Márcia. Olha se essa suíte não parece uma suíte de um rei com um castelo. Lindo, né? Eu até esqueci de ligar aquela luzinha lá. Vou ver se eu consigo ligar agora aqui junto com você. Olha que maravilhoso esse quarto, gente. Olha o espaço que a gente tem aqui. Lindo, né? Vamos ver se a gente consegue ligar aqui. Vamos lá. Ah, agora sim. Olha que linda, gente. Se eu te falar que isso aqui é uma suíte de uma casa térrea, ela não perde nada para uma casa de 8, de 15, de 20 milhões que eu já filmei. Olha só. Linda, né? Olha quantas portas. Uma, duas, três portas grandes de guarda-roupa. Gente, a casa está à venda. Proprietário estuda a proposta. Se você gostou, chama a gente aqui. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like. Gente, 70% das visualizações não são inscritas. Inscreve no canal. E muito obrigado. Deus te abençoe, te dê saúde, paz, prosperidade. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.